Salve, rapaziada que acompanha o meu timão. Aqui é o Andrew Souza com mais um 90 minutos em 5. Na última rodada não conseguimos fazer, né, o vídeo aqui, mas agora estamos de volta para falar da vitória do Corinthians, classificação à semifinal do Paulistão, 4-1 na Inter de Limeira em casa, né, um jogo que o Corinthians tinha ali como um teste um pouco maior para esse esquema de 3 zagueiros, um teste eliminatório, né, um jogo só contra uma equipe bem montada ali da Inter de Limeira, e o Corinthians passou bem pelo teste, né, começou o jogo ali muito bem e até o final conseguiu ser dominante, ter as melhores chances e conseguiu aí fazer 4 gols, né? O que não era muito comum com outro esquema e até um pouco impensável, vendo desempenhos recentes do Corinthians antes dessa mudança de esquema. Então, ficam coisas bem positivas aí sobre o jogo. Vamos falar primeiro da escalação, como sempre, né? A escalação, o Mancini repetiu o time que jogou lá contra o São Paulo e contra o Juan Caio. Desde o início dessa transição para o esquema de 3 zagueiros, ele tem um esquema montado e manteve. É claro que uma peça ou outra dá pra gente imaginar daqui a pouco saindo do time. Até uma mudança no segundo tempo, ele fez uma mudança ali, até um pouco de esquema, tirou um Cauê e colocou um Gustavo Mosquito um pouco mais móvel na frente, que é outra ideia que pode ser colocada em prática também. Mas falando sobre a escalação que começou ali com os 3 zagueiros, com Otero, Luan e Cauê na frente, Ramiro e Gabriel por dentro, os 2 alas, né? Acho que funcionou muito bem. Acho que o primeiro tempo do Corinthians, os primeiros pelo menos 30 minutos ali foram muito bons do Corinthians, muito dominantes, né? Foi pra cima logo de cara, já fez um gol. Merecido ali com o Fagner, né? Com os 2 pontas, os 2 alas participando muito bem. O Piton cruzou para o Fagner fazer. Então, é um gol que mostra um pouco do que o Corinthians ganha, né? O Corinthians, a torcida ia falando muito há muito tempo que esses 3 zagueiros iam potencializar muito Piton, o Fagner. E isso vem acontecendo. O Fagner no começo ali contra o São Paulo sentiu um pouco, não sabia muito bem como ser esse ala, mas acho que ele vai se ambientando no esquema e o Corinthians ganha muito com isso. É um cara que pisando na área é muito perigoso. E conseguiu fazer um gol ali numa finalização até meio estranha, mas o Fagner, a torcida do Corinthians sabe que pode confiar no Fagner do meio para frente. Então dá para ver que o esquema está um pouco mais organizado. Já falta muito treino ainda, mas só de ter esse esquema o Corinthians já melhora. Mesmo sem treino, mesmo com muitas deficiências, ainda são deficiências muito menores do que aquela do 4-2-3-1 batido que vinha jogando. Então o Corinthians cresceu muito só com o esquema. Com treino, com jogo, com sequência, esse esquema tem tudo para ser muito competitivo, né? Acho que João Vitor, Raul Gustavo e Jemerson ali se ajeitaram muito bem na defesa. Agora até na saída de bola o Corinthians tem ido um pouco melhor do que naquele primeiro jogo contra o São Paulo. Tem tido mais alternativas. Gabriel e Ramiro, acho que talvez não sejam meus nomes preferidos. Talvez eu goste um pouco mais de Xavier. O Camacho talvez eu goste um pouco mais do que um ou outro ali. Mas estão fazendo seu papel. Estão sendo caras intensos, caras que mordem, caras que pisam na área quando tem que pisar, que voltam para a área do Corinthians quando tem que voltar. E estão aparecendo um pouco mais para a saída de bola. E como eles se movimentam demais, puxam marcação, aparecem na saída, o jogo sobra muito para o Luan, né? O Luan ficou bem livre ali para jogar e fez outra boa partida, né? Tinha feito até um gol ali que foi anulado, né? Mas participou ali criando as jogadas, pifou os jogadores em algumas oportunidades. O Fagner até no segundo tempo quase fez um gol com um belo passe do Luan. Deu uma assistência para o Jemerson, né? Uma assistência de cabeça ali também bem inteligente. Então o Corinthians ganha muito com esse esquema, potencializa zagueiros que são técnicos. Com o Raul e com o João Vitor, o Corinthians tem quem quebre a primeira linha já com um bom passe, né? São zagueiros que arriscam passes um pouco mais complicados, mais rebuscados, né? Não ficam só tocando para os laterais. Tem alas que se sobressaem ofensivamente, o Piton chega bem no fundo, o Fagner chega bem no fundo, e tem ainda essa vantagem de soltar o Luan, né? Esse 3-4-3 ali solta o Luan para ele circular demais e fica difícil para outro time marcar, porque pô, tem ala chegando, tem volante chegando, tem 2 ainda no ataque, né? O Cauê puxando muita marcação e o Otero também participando. O Otero até no primeiro tempo gostei um pouco, no segundo tempo voltou a ser esse Otero que a gente conhece, que agrega muito pouco, e acho que desse time titular é a única peça que dá pra tirar facilmente, assim, ó, tira o Otero e coloca o Vital. O Cauê tem muita gente criticando, até entendo um pouco, dá pra colocar o Mosquito, mas aí é uma mudança um pouco mais drástica, um pouco mais brusca, né? Acho que o centroavante, a presença do centroavante ajuda demais o Luan. O Luan tem se dado muito bem com isso. O Cauê, em vários momentos, você vê que ele vem fazer o pivô, vem receber a bola aqui no meio de campo. Então abre todo... As costas do Cauê ficam livres para o Luan circular e acho que isso ajuda bastante ele. Não sei se o Mosquito vai dar esse espaço pro Luan. Então é um teste que vai demorar um pouquinho mais. Mas o Otero pelo Vital acho que já é uma troca que pode acontecer naturalmente. Mas gostei, acho que são pontos que a gente tem que destacar. É um esquema novo, um esquema que está começando e já tem vários pontos positivos. Então com o treino as coisas tendem a melhorar muito. E você potencializa de fato todos os seus jogadores, né? Acho que os 11 que estão jogando nas suas melhores posições, as suas melhores características. O Mancini está usando a intensidade do Ramiro, está usando o potencial ofensivo do Piton, está usando a criatividade do Luan para circular com mais liberdade. Então é um esquema que caiu como uma luva aí e revitalizou, né? Revolucionou essa temporada. O Corinthians estava meio sombria, ninguém estava curtindo muito o que estava vendo. De repente entram garotos, muda o esquema e a coisa muda um pouco de cenário. E o Corinthians chega agora forte para uma semifinal de Paulistão, que ainda não tem adversário definido, né? O único que a gente sabe é que não vai ser o São Paulo, mas tem que esperar as outras quartas de final pra gente ver com quem o Corinthians vai jogar. Mas é um Corinthians que compete, um Corinthians que pode competir com qualquer time aí, com esse esquema bem montado e com sequência. Talvez no Brasileirão chegue lá um time bem mais maduro e bem melhor pro Corinthians colher os frutos aí desse começo de trabalho, esse recomeço de trabalho pro Mancini. Deixa aí nos comentários o que você mais gostou, o que você mais curtiu. Sei que vocês vão criticar o Otero, vão criticar também o Cauê. Acho que o Cauê com bola tá devendo um pouco, mas sem bola a gente tem que valorizar um pouquinho o trabalho dele. E tem 18 anos só, né? Então vamos com um pouco mais de calma. Mas de resto, eu acho que o Corinthians dá sinais bem claros de uma temporada um pouco melhor do que a gente esperava, né? E muito interessante, sobretudo, o trabalho da defesa ali, Raul Gustavo, João Vitor e Jemerson, que tá nessa situação de renova ou não renova, mas... ganhou um pouco de importância nesse esquema de 3 zagueiros, né? Agora você falar que o Jemerson é descartável é difícil, porque por mais que você tenha vários zagueiros ali no banco que são capazes, talvez para fazer essa função que o Jemerson esteja fazendo não tem nenhum melhor que ele. Enfim, já me alonguei demais. Deixa aí nos comentários o que você acha. Amanhã, quarta-feira, 10 da manhã, a gente vai estar fazendo o Cola Fiel, que é um horário um pouco mais cedo. Então vem com a gente, vem avaliar aí os jogadores, dar sua nota e participar. Fechou? Até uma próxima quinta-feira. Agora o Corinthians joga pela Sul-Americana e no fim de semana volta o Paulistão aí em fase final. Tamo junto e vai, Corinthians!